Então, bom dia, gente. Hoje é terça-feira, simbora trabalhar, né? Acabei de me arrumar, vocês viram aí. É uma maquiagem assim, maquiagem não, básica, né? É um BB Cream, BB, não, é a La Roche, né? O protetor solar com base que eu passo todos os dias. A máscara e um blush. E assim, vamos, simbora trabalhar. Esse é meu look, ó. Tá? Essa sandalinha, essa calça jeans. E tem depois, né, o uniforme que eu uso, né, do meu serviço, que é o jaleco que eu coloco, que eu já deixo no armário do meu serviço e eu coloco lá. Então, esse aí, né, minha rotina da manhã aí, desse se arrume rapidinho. Então, por hoje é só. Quiser mais vídeos desse tipo, deixa aqui no comentário, deixa seu joinha, compartilhe o vídeo e aproveite e se inscreva no canal se for novato. Tem muitos novatos entrando aí no canal por diversos tipos de vídeo. E é isso aí, um grande beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!